Kyle Kirkwood desencantou e venceu na Indy. Excelente notícia para a categoria e também para Andretti. É sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje, então aproveita para deixar o seu like e também o seu comentário. Fala galera ligada no Grande Prêmio, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Gabriel. O vídeo de hoje vamos falar um pouco de Indy, um pouco aí do GP de Long Beach, realizado no último fim de semana, a terceira etapa da temporada, e que teve aí um novo vencedor de corridas na categoria, que atende pelo nome aí de Kyle Kirkwood, piloto da Andretti, venceu a prova lá nas ruas da Califórnia. Ele fez a pole position, liderou o maior número de voltas, né? Apesar de ter perdido a ponta para o Joseph Newgarden em uma relargada, ele recuperou depois na estratégia da Andretti, fez uma pilotagem muito forte ali no fim de corrida, segurou o Romain Grosjean e o Marcus Ericsson e saiu com a primeira vitória dele na carreira, apenas a 20ª corrida do Kirkwood na Indy. O Kirkwood que é um piloto que chamou muita atenção, né? Eu acho que não há muito problema em dizer que o Kirkwood é o maior piloto da história das categorias de base na Indy, especialmente porque ele faz toda a escada né, do Road to Indy, enfim, sem pular etapa e atropelando todo mundo. Ganhou os títulos da USF 2000, da Pro 2000 e da antiga Indy Lights, né, que agora virou Indy Next, com bastante facilidade. Teve um primeiro ano meio complicado ali na Ford, né, mas ele sempre teve o apoio da Andretti, então todo mundo sabia que eventualmente ele ia pintar na Andretti. Quando pintou, né, justamente nesse momento aí de saída do Alexander Rossi, agarrou bem essa oportunidade e já venceu logo na terceira aparição dele. É uma excelente notícia para Andretti, né, primeiramente, que é uma equipe que vive de altos e baixos, né? A gente sabe que Andretti é uma equipe que anda muito bem em circuitos de rua, a gente já viu vitórias aí do Colton Herta recentemente em Long Beach, a gente viu vitória do Rossi em Long Beach também com Andretti, ano passado o Grosjean teve uma chance boa de ganhar, agora o Grosjean inclusive chega de novo em segundo, mas é uma equipe que está tendo umas certas dificuldades aí em vencer corridas e se colocar numa posição necessariamente de destaque, né? O Colton Herta, apesar de ter sido o quarto colocado na corrida, ele não está conseguindo se impor nessas últimas temporadas como o grande nome do Andretti no nível do talento que ele tem, né? Claro, ainda está muito cedo na temporada, o Herta teve um abandono em Sunpit ali que foi meio complicado, mas enfim, agora as coisas já estão se recuperando, já foi bem no Texas, já tem um quarto lugar aqui, eventualmente o Herta acho que pode tomar as rédeas da equipe, mas é muito importante para a Andretti viver o momento que ela vive no campeonato hoje, que ela tem basicamente três pilotos no top 10. Eu não imagino que o Kirkwood vá permanecer no top 10 do campeonato inteiro, mas é importante que ele esteja lá nesse começo de campeonato, e é claro, Grosjean e Herta vão se virar aí e vão degladiar internamente para ver quem que vai ter aí a liderança da Andretti, mas é importante, né, num campeonato que tem sido dominado aí por Penske e Ganassi. A gente viu Penske e Ganassi vencer as primeiras corridas desse ano, que a Andretti também surge e vira um fator mais frequente nas provas, especialmente corridas de rua, né, que acho que é o melhor tipo de circuito que atende a Andretti, então é importante que a equipe chegue lá, né, claro. E também uma boa notícia para a Indy, né? A Indy que tem vários pilotos jovens aí tomando o protagonismo, né? A gente pode falar aí do Pato, do Herta, que, enfim, são jovens mais veteranos, né? Já estão indo aí para a quarta, quinta temporada deles. Mas outros caras novos também que surgiram recentemente nos últimos anos, como o Rinus Vicky, o Christian Lundgren, o próprio Callum Ilott, caras que têm feito essa transição, ganham aí a companhia de um novo nome, que é o Kirkwood. Que era um cara que acho que estava meio apagado na Indy, né? A gente colocou muita expectativa nele para quando ele subiu, justamente por todo o jeito que ele atropelou as categorias de base. Mas é claro, ele foi colocado num contexto não muito legal ali da Ford, um cara que ele é muito ousado, eu acho que talvez justamente por vencer tanto, ele não tá tão acostumado a disputar, né, posição e tudo mais, enfim, acho que talvez um, justamente por ele ter tido essa carreira assim, em que ele sempre largava o primeiro e chegava no primeiro, ele não pôde ser talvez lapidado da melhor forma, né, na Foyt, né, então ele precisou passar por uns momentos ruins ali, bastante acidente e tudo mais, fez um campeonato bem apagado no ano passado. Não começou necessariamente bem o campeonato nas provas anteriores, né? Teve uma batida no Texas, inclusive, mas aí agora é uma grande vitória, justamente no contexto que ele gosta, né? Largou de primeiro e é saindo de primeiro que ele tem essa chance de vencer pela primeira vez, então a notícia é muito importante. A gente volta em 2 semanas no GP do Alabama, primeiro misto do ano, né? Tivemos 2 circuitos de rua e um oval. O novo líder do campeonato é o Marcus Ericsson, que foi pro pódio, né? O Pato acabou cometendo um erro bem grosseiro, que impediu, né, talvez até o Pato não ficasse na liderança nessa corrida, mas assim, ele não terminaria em 17º, tão atrás, perdesse tantos pontos, tipo de erro que não pode cometer. De qualquer forma, campeonato muito no começo ainda, vamos entrar numa fase interessante agora, temos 2 mistos em sequência e é claro, depois vem a Indy 500.
Mas é isso, galera. Comenta aí embaixo o que você achou do GP de Long Beach, o que você espera do Caio Kyrgios na Indy. Deixe também o seu like, a sua inscrição no nosso canal e nos siga também todas as nossas redes sociais. É isso aí, galera. Muito obrigado pelo apoio, pela audiência e até a próxima.